A chuva caía em lençóis cinzentos sobre as torres de pedra do castelo de Eldridge, no coração das terras sombrias de Valtor, um reino onde as névoas eternas se entrelaçavam com lendas antigas. O ar estava carregado de umidade e do cheiro de musgo úmido, como se o próprio céu chorasse pelos segredos enterrados nas raízes das montanhas. Dentro da grande capela gótica, iluminada por velas tremeluzentes e vitrais que filtravam a luz em tons de rubi e safira, a multidão se agitava em sussurros ansiosos. Era o dia do casamento de Lyrael Thorne, a filha mais nova de uma família nobre em declínio, com o ambicioso Lord Harlan Blackwood, um homem de linhagem humana que prometia restaurar a glória dos Thorne. Lyrael, de apenas 18 anos, sentia o peso do vestido de noiva de seda branca sobre os ombros, o tecido bordado com fios de prata que agora pareciam correntes. Seu ventre, ligeiramente arredondado aos 4 meses de gravidez, era um segredo que ela guardava como um tesouro frágil, um filho nascido do amor breve e apaixonado com Harlan. Seus cabelos castanhos caíam em cachos soltos, emoldurando um rosto pálido marcado por olheiras de noites insones. Ela se sentia uma flor murcha em meio a um jardim de espinhos, mas o amor a impulsionava. Ele virá, murmurava para si mesma, apertando o buquê de rosas negras entre os dedos trêmulos. As rosas eram um símbolo das terras de Valtor, pétalas escuras que sangravam um néctar vermelho ao serem esmagadas, ecoando as barganhas antigas entre humanos e as criaturas das sombras. A capela estava lotada, nobres de mantos bordados com brasões de lobos e corvos, servos de olhos baixos, e os anciãos da corte que observavam com olhares calculistas. A família de Lyrael ocupava o primeiro banco, sua mãe, Lady Elowen, com o rosto severo e enrugado pela amargura de anos de decepções. Seu pai, Lord Thorne, um homem curvado pela doença e pelas dívidas, e sua irmã mais velha, Mira, cuja inveja se disfarçava em sorrisos falsos. "Você está radiante, mana", dissera Mira mais cedo, mas seus olhos se demoraram no ventre de Lyrael com um brilho de desdém. Elas a viam como uma carga, uma garota tola que se deixara seduzir e agora arrastava o nome da família para o escândalo. O sino da capela soou, grave e ecoante, anunciando o início da cerimônia. O padre, um homem idoso com uma cruz de ferro pendurada no peito, subiu ao altar adornado com tapeçarias antigas que retratavam tratados esquecidos entre humanos e os lobisomens das Montanhas Negras. Esses tratados, selados séculos atrás com sangue e juramentos lunares, prometiam tréguas frágeis, mas os sussurros na corte falavam de uma antiga maldição, que o sangue de uma noiva traída poderia despertar os senhores das sombras. Lyrael caminhou pelo corredor central, o véu diáfano roçando o chão de mármore frio. Seus passos ecoavam como batidas de um coração acelerado. A multidão se calou, mas o noivo não estava lá. O assento ao lado do altar permanecia vazio, uma cadeira solitária que zombava de sua esperança. Minutos se arrastaram como horas. O padre pigarreou, olhando para Lord Thorne, que se levantou com esforço, o rosto vermelho de fúria contida. Ele deve estar atrasado", gaguejou Lyrael, a voz fraca, mas o salão explodiu em murmúrios. "Blackwood nos abandonou", gritou alguém da multidão. Lady Elowen se ergueu, os olhos faiscando como lâminas. "Sua tola! Você e sua barriga bastarda arruinaram tudo. Nós poderíamos ter barganhado com ele por terras, por ouro, e agora? Escândalo! Você é uma vergonha para os Thorne." As palavras cortaram como garras. Lyrael recuou, as mãos protetoras sobre o ventre, sentindo o bebê se agitar como se compartilhasse seu pavor. Lágrimas quentes escorreram por suas bochechas, borrando a maquiagem. Ela se lembrava das noites em que Harlan a abraçava, prometendo um futuro longe das intrigas da corte, mas agora via a verdade. Ele a usara, descartara como uma relíquia quebrada. Seu corpo, outrora motivo de orgulho, agora era fonte de humilhação. Curvas suaves que a faziam se sentir exposta, indigna. "Por favor", sussurrou ela, mas a multidão ria, apontava, e sua família a encarava com nojo.
Mira se aproximou sussurrando venenoso. Eu avisei que ninguém quer uma mulher marcada assim. Volte para o quarto antes que nos arraste para o abismo. O desespero a invadiu como uma névoa gelada. Lirael virou-se para fugir pelo corredor, o buquê caindo no chão e esmagando as rosas, liberando o néctar vermelho que se espalhava como sangue. Mas então, as portas da capela se abriram com um estrondo, impulsionadas por um vento uivante que apagou metade das velas. A chuva invadiu o salão e uma figura imponente surgiu na entrada, silhueta recortada contra o céu tormentoso. Ele era alto, mais de 2 metros, com ombros largos envoltos em um manto negro forrado de pele de lobo, bordado com runas prateadas que pareciam pulsar com luz própria. Seus cabelos escuros caíam selvagens até os ombros, e seus olhos, aqueles olhos, eram de um âmbar flamejante, como brasas em uma forja antiga. A multidão ofegou, reconhecendo o emblema em seu peito. O lobo triplo, símbolo dos alfas das Montanhas Negras. Era Lord Draven Blackfang, o senhor lobisomem governante imortal das terras selvagens, cuja linhagem remontava aos pactos ancestrais. Diziam que ele não envelhecia, que seu sangue carregava a memória das luas cheias e das caçadas eternas. Draven avançou com passos deliberados, o chão tremendo levemente sob suas botas de couro reforçado. O ar ao seu redor parecia carregado de uma energia primal, um cheiro de terra molhada e fumaça de fogueiras distantes. Os nobres recuaram, e até o padre se curvou, murmurando preces antigas. Lady Elowen empalideceu agarrando o braço do marido. O que ele faz aqui? Sussurrou ela. Draven ignorou todos, seus olhos fixos em Lirael. Ele se aproximou dela com uma graça predatória, estendendo a mão grande e calejada, marcada por cicatrizes que pareciam garras antigas. Com licença, disse ele, a voz grave e rouca ecoando como um rosnado baixo, mas com uma autoridade que silenciou o salão. Esse lugar é meu, Lirael piscou, o coração disparado sem entender. Ele pegou sua mão trêmula, os dedos quentes e firmes, envolvendo-os dela como uma promessa sombria. Um choque percorreu sua pele, como se o toque despertasse algo adormecido em seu sangue. Uma memória ancestral, um laço invisível. Você é o noivo? Gaguejou ela. Mas Draven apenas sorriu, um sorriso que revelava presas afiadas por um instante, antes de se inclinar para sussurrar em seu ouvido. Não noivo Lirael Thorne. Eu sou o destino que Harlan temeu. E você? Você carrega o sangue que me chama há gerações. A multidão prendeu a respiração enquanto ele a puxava para si, o manto envolvendo-os como asas de sombra. Fora da capela, um lobo uivou nas montanhas, e Lirael sentiu pela primeira vez em meses um calor protetor em meio ao frio da traição. Mas em seus olhos âmbar, ela via não só poder, mas uma fome antiga e uma promessa de que sua vida e a de seu filho nunca mais seria a mesma. O manto de Draven envolveu Lirael como uma barreira contra o caos da capela, o tecido áspero roçando sua pele úmida de lágrimas e chuva. O cheiro dele, uma mistura de pinheiros úmidos, fumaça de lenha e algo mais primal, como o pulsar da terra após uma tempestade, invadiu seus sentidos, afogando o fedor de velas derretidas e perfume rançoso da multidão. Seus olhos âmbar a fitavam com uma intensidade que aprendia, como se ele pudesse ver através de sua alma frágil, desvendando os medos que ela enterrara no ventre arredondado. A mão dele, ainda entrelaçada à dela, transmitia um calor que subia por seu braço, acalmando o tremor que a consumia desde a traição de Harlan. Venha comigo, murmurou Draven, a voz baixa e ressonante, como o eco de um uivo distante nas montanhas. Não era um pedido, mas uma ordem suave, carregada de uma certeza inabalável. Lirael hesitou, o coração batendo como um tambor de guerra em seu peito. Ao redor, a nobreza de Valtor se agitava em um turbilhão de sussurros e olhares horrorizados. Lady Elowen se ergueu do banco, o rosto contorcido em uma máscara de fúria e pavor. Isso é uma abominação. Você uma Thorne com um monstro das sombras? Solte a Blackfang. Ela é nossa para punir. Draven virou a cabeça devagar, seus olhos se estreitando para a mulher como um predador,
avaliando uma presa insignificante. Um rosnado baixo escapou de sua garganta, vibrando no ar e fazendo as chamas das velas restantes dançarem erraticamente. Punir? Vocês a traíram primeiro, humanos covardes. O tratado ancestral fala claro. O sangue de uma noiva abandonada pertence aos alfas. E o dela? Clama por mim. Sua voz ecoou pelas abóbadas góticas, e um silêncio sepulcral caiu sobre o salão. Os anciãos da corte trocaram olhares nervosos, recordando as lendas dos pactos lunares, selados com sangue de virgens e lobos sob a lua cheia. Diziam que tais uniões despertavam poderes adormecidos, mas também maldições que podiam engolir reinos inteiros. Lirael sentiu um arrepio percorrer sua espinha. O que ele queria dizer com o sangue que me chama? Seu ventre se contraiu levemente, o bebê se mexendo como se respondesse à presença imponente do homem ao seu lado. Ela se lembrou das histórias que sua avó contava à beira da lareira nas noites frias de Valtor. Linhagens humanas misturadas com o sangue dos lobisomens, escondidas por gerações para evitar a caça das cortes imortais. Seria possível. Seu pai, Lord Thorne, sempre fora um homem fraco, mas e se houvesse segredos em suas veias? Eu não entendo, sussurrou ela, a voz trêmula, apertando o véu contra o peito como um escudo. Por que eu? Harlan me deixou por causa disso? Draven a puxou gentilmente para fora da capela, ignorando os protestos que explodiam atrás deles. A chuva os recebeu com fúria, transformando o pátio de pedra em um espelho escorregadio de poças, que refletiam as torres irregulares do castelo. Relâmpagos rasgavam o céu, iluminando as silhuetas de sentinelas armadas, que se afastavam apressadas, reconhecendo o emblema do lobo triplo. Montarias lupinas, criaturas híbridas de cavalo e lobo, com pelagens cinzentas e olhos selvagens, esperavam nos portões, bufando vapor no ar gelado. Draven a ergueu sem esforço para uma delas, seu corpo forte pressionando contra o dela por um instante que a deixou sem fôlego. O toque de seus músculos sob o manto era como ferro aquecido e uma faísca de algo proibido, desejo misturado a medo, acendeu em seu peito. Enquanto galopavam pelas trilhas sinuosas das Montanhas Negras, o vento chicoteava seus cabelos e Lirael se agarrou ao pescoço da montaria, o corpo colado às costas de Draven. As névoas se adensavam ao redor, engolindo as luzes distantes do castelo de Eldridge. Harlan sabia, disse Draven por cima do ombro, sua voz cortando o rugido da tempestade. Ele descobriu o laço em seu sangue durante uma caçada nas fronteiras. O tolo pensou que poderia usá-la para barganhar poder comigo, mas quando viu que o chamado era real, fugiu como um rato. Seu filho. Carrega o eco da lua em suas veias. É por isso que eu vim. As palavras a atingiram como um raio. Lirael pressionou a mão no ventre, sentindo o calor sutil que emanava dali, como se o bebê respondesse à menção. Lágrimas se misturaram à chuva em seu rosto. Todo esse tempo, ela se sentira indigna, uma mulher marcada pela gravidez inesperada, humilhada pela família que a via como uma falha. Seu corpo, com curvas que Harlan outrora elogiara, agora era uma prisão de vergonha, seios pesados, quadris alargados, uma barriga que a fazia se esconder sob camadas de tecido. Mas Draven a olhava sem julgamento, seus olhos âmbar brilhando com uma fome que ia além da carne, tocando a essência de sua alma ferida. Eles chegaram ao forte de Sombra-Lua ao amanhecer, uma fortaleza esculpida nas encostas rochosas, com muralhas de pedra negra que pareciam fundidas à montanha. Torres espiraladas se erguiam como garras contra o céu cinzento, e bandeiras com o lobo triplo tremulavam ao vento. Servos lupinos, homens e mulheres com traços selvagens, olhos lupinos e peles marcadas por tatuagens rúnicas, saíram das sombras para recebê-los, curvando-se em reverência. O interior era um labirinto de salões abobadados, iluminados por cristais lunares que pulsavam com luz prateada, e tapeçarias que narravam caçadas ancestrais e uniões proibidas. Draven a guiou a uma câmara privativa, com uma lareira crepitante e uma cama ampla coberta de peles macias. Aqui você está segura, disse ele,
fechando a porta pesadas com um baque. Seus olhos se demoraram em seu ventre, e por um momento, uma vulnerabilidade cruzou seu rosto imortal, uma rachadura na armadura do Alfa. Eu não sou como os humanos, Lirael. Meu sangue é eterno, amaldiçoado pela lua, a proteger o que é nosso, mas eu vejo sua dor. A rejeição que o corrói por dentro. Deixe-me mostrar que você não é uma vergonha. Você é a chave para quebrar a solidão que me assombra há séculos. Ela recuou contra a parede, o coração em conflito. O trauma de ser abandonada ainda sangrava, e a ideia de um laço com esse ser das sombras a aterrorizava. Mas em seus olhos via não só poder, mas uma ânsia por conexão, um eco de sua própria busca por aceitação. E se eu recusar, minha família, eles me caçarão como uma traidora. Draven se aproximou, roçando os dedos em sua bochecha, o toque enviando ondas de calor através dela. Então eu os enfrentarei, mas sinta isso. Ele pressionou a palma contra seu ventre, e uma visão surgiu em sua mente, flashes de memórias antigas. Uma mulher como ela, unida a um alfa sob a lua, seu filho nascendo com presas de prata, selando uma aliança que unia humanos e lobos. O bebê chutou forte, e Lirael ofegou, lágrimas frescas brotando. Pela primeira vez, sentiu não medo, mas um vislumbre de pertencimento. Fora da janela, a névoa se dissipava, revelando picos nevados que guardavam segredos mais profundos. Mas no horizonte, sombras se moviam, mensageiros de Harlan, ou pior, emissários da corte humana, prontos para reclamar o que viam como seu. Draven rosnou baixo, sentindo a ameaça. Eles vêm, mas enquanto eu viver, você e o que carrega são meus para proteger. E nesse juramento, Lirael percebeu que o destino tecera um laço que nem traições nem maldições poderiam romper, ainda que o preço fosse sua própria humanidade. A lareira na câmara de Sombra-Lua crepitava com fomes ancestrais, lançando sombras dançantes nas paredes de pedra esculpida com runas que pareciam pulsar ao ritmo do coração de Lirael. O ar era denso, impregnado pelo aroma de resina queimada e peles curtidas, um contraste selvagem com o perfume floral e opressivo da capela de Eldred. Ela se sentou na beira da cama, as mãos trêmulas ainda pressionadas contra o ventre, onde o calor residual do toque de Draven persistia como uma marca invisível. Seus olhos, inchados de lágrimas secas, vagavam pela janela em arco, emoldurando as montanhas nevadas que se erguiam como sentinelas eternas, cobertas por um manto de névoa que sussurrava promessas e ameaças. Draven permanecia de pé, sua silhueta imponente recortada contra a luz prateada dos cristais lunares embutidos no teto. Ele havia removido o manto, revelando uma túnica de linho negro que se moldava aos músculos esculpidos por séculos de caçadas e batalhas. Cicatrizes antigas cruzavam seu peito exposto, traços prateados que brilhavam fracamente, como veias de luar congelado. Você precisa comer, disse ele, a voz rouca ecoando com uma gentileza inesperada, enquanto gesticulava para uma mesa baixa, carregada de frutas silvestres, pães densos e carne defumada, oferendas da floresta que pareciam pulsar com vida própria. O filhote em você exige força, não ouse enfraquecer agora. Lirael ergueu o olhar, o estômago revirando não só de fome, mas de um turbilhão de emoções. A visão que ele evocara em sua mente ainda a assombrava. Flashes de uma ancestral com olhos âmbar, unindo-se a um alfa em um ritual sob a lua cheia, seu sangue se misturando em um cálice de osso. Seria aquilo seu futuro? Ou uma maldição disfarçada? Eu não sou como você, murmurou ela, a voz fraca, mas carregada de uma teimosia nascida da dor. Meu corpo. Ele mudou. Harlan me olhava como se eu fosse um fardo inchada e imprestável. E agora, com isso tudo, o laço, o sangue, eu me sinto ainda mais. Quebrada. Como posso carregar um filho que talvez seja um monstro? Draven se ajoelhou diante dela, seus olhos âmbar se suavizando como brasas sob cinzas. Ele pegou sua mão, os dedos calejados traçando linhas suaves em sua palma, enviando um formigamento
que subia por seu braço e se instalava em seu peito. Quebrada? Você é uma tocha na escuridão, Lirael. Seu corpo carrega vida, não vergonha. Eu vejo as curvas que os humanos temem, os seios cheios, os quadris que prometem força. Elas são marcas de fertilidade, de poder que Harlan nunca compreendeu. Sua voz baixou para um rosnado suave e ele inclinou a cabeça, o nariz roçando levemente sua mão, inalando seu cheiro como um lobo farejando trilhas antigas. O gesto era íntimo, primal, despertando um calor proibido em seu ventre que a fez corar e recuar. Antes que pudesse responder, um rugido baixo ecoou dos corredores do forte, seguido por passos pesados. A porta se abriu com um rangido, revelando uma mulher alta e esguia, com cabelos prateados trançados em cordões de couro e olhos de um verde lupino que faiscavam com desconfiança. Era Elara, a beta da matilha de Draven, vestida em couro reforçado com placas de osso, uma adaga curva na cintura. Seu rosto, marcado por uma cicatriz que descia da têmpora à mandíbula, se contorceu em uma careta ao ver Lirael. Meu alfa, os vigias avistaram batedores nas bordas da floresta, emissários de Harlan Blackwood, com bandeiras da corte humana. Eles exigem a devolução da propriedade roubada. E há rumores de que Lady Elowen enviou corvos para as montanhas do sul, chamando aliados contra nós. Draven se ergueu devagar, o corpo tenso como uma corda de arco, um rosnado gutural escapando de seus lábios. Deixem que venham. O tratado é claro. O sangue chamado pela lua não pode ser negado. Ele virou-se para Lirael, a expressão endurecendo. Mas isso significa guerra, se eles insistirem. Você precisa se preparar. Elara, cuide dela enquanto eu reúno o conselho. Elara cruzou os braços, seus olhos fixos em Lirael com uma mistura de pena e hostilidade. Uma humana grávida? No coração de Sombra-Lua. Isso é loucura, Draven. Seu laço pode ser real, mas e se o filhote nascer fraco? Ou pior, despertar a maldição do sangue misturado? Lendas falam de crias que enlouquecem na lua cheia, rasgando matilhas inteiras. Suas palavras cortaram como garras, ecoando as inseguranças de Lirael. A beta se aproximou, estendendo uma mão relutante. Venha, humana. Vou te mostrar o forte, mas não espere que eu a trate como uma de nós. Ainda. Lirael se levantou, o vestido de noiva agora rasgado e sujo de lama, colando-se à sua pele úmida. Ela seguiu Elara pelos corredores labirínticos, onde servos lupinos se moviam como sombras, seus olhos brilhando com curiosidade ou suspeita. O forte era um mundo vivo. Salões ecoavam com uivos distantes de filhotes brincando. Bibliotecas guardavam tomos encadernados em couro de lobo, que sussurravam segredos ao serem tocados. E uma grande sala de banquetes exibia troféus de caçadas, crânios de bestas antigas e espadas forjadas em prata lunar. Mas por trás da grandiosidade, Lirael sentia a atenção. Olhares que a mediam, sussurros sobre a noiva humana que poderia trazer ruína ou redenção. Na ala das curandeiras, Elara parou diante de uma bacia de água prateada, refletindo a luz dos cristais como um espelho de almas. Olhe, ordenou ela, empurrando Lirael para a frente. A imagem na água não era seu reflexo comum, pálido e exausto, mas uma visão etérea, seu ventre brilhando com runas sutis, olhos âmbar piscando em seu próprio rosto, e ao lado, uma matilha unida sob uma lua cheia. O laço desperta. Seu sangue carrega a memória de uma ancestral que salvou nossa linhagem de uma praga. Mas para selá-lo, você deve enfrentar o ritual da lua, beber do cálice e aceitar a marca. Recuse, e o filhote pode nascer sem alma, vagando como um fantasma. Lirael recuou, o coração apertado. O trauma de sua família ecoava em sua mente. As palavras cruéis de Lady Elowen, o desprezo de Mira, o abandono de Harlan que a fizera duvidar de seu valor. Seu corpo, que ela via como traidor, agora era a chave para algo maior, mas a um custo aterrorizante. Eu tenho medo, confessou, a voz embargada, de virar algo que não reconheço, de perder o que resta de mim. Elara suavizou por um instante,
tocando seu ombro com uma gentileza surpreendente. O medo é o que nos torna lobos, não presas. Draven perdeu sua companheira há um século para uma barganha humana quebrada. Ele vê em você a chance de curar essa ferida, mas prove seu valor, ou a matilha a rejeitará. Enquanto voltavam, um corvo crocitou no parapeito, trazendo uma mensagem selada com o brasão dos Thorn. Devolva a traidora, ou a guerra engolirá as montanhas. Lirael amassou o pergaminho, uma faísca de raiva acendendo em seu peito. Pela primeira vez, sentiu o chamado do sangue, não como maldição, mas como força. Fora, o vento uivava, e nas sombras da floresta, olhos amarelos piscavam, aguardando o confronto. Draven retornaria em breve, e com ele a escolha que poderia uni-los ou destruí-los, aceitar o ritual ou fugir para as trevas eternas. O crepúsculo se infiltrava pelas fendas das muralhas de sombra-lua como dedos de névoa gelada, tingindo o forte de tons púrpura e prata que faziam as runas nas pedras parecerem veias pulsantes. Lirael andava de um lado para o outro na câmara, o vestido rasgado agora substituído por uma túnica simples de lã cinzenta, emprestada por uma das curandeiras. O tecido roçava sua pele sensível, um lembrete constante de sua vulnerabilidade, mas também de uma liberdade estranha, longe das correntes invisíveis da corte humana. Seu ventre, arredondado e pesado, parecia carregar não só uma vida, mas o peso de destinos entrelaçados, e cada movimento do bebê enviava ondas de dúvida e esperança por seu corpo exausto. A porta se abriu com um rangido e Draven entrou, o ar ao seu redor carregado de uma energia primal que fez as chamas da lareira se agitarem. Seus olhos âmbar varreram o quarto, demorando-se nela com uma intensidade que a fez prender a respiração. Ele carregava um tomo antigo, encadernado em couro escuro com fechos de prata lunar. E seu rosto, marcado pela fadiga de uma reunião tensa com o conselho, exibia linhas de preocupação que o humanizavam por um instante. "Os batedores confirmam", disse ele, a voz grave ecoando como um trovão distante. Harlan reuniu uma força nas planícies de Eldridge, humanos armados com prata abençoada e aliados dos Thorn. Eles marcham ao amanhecer alegando violação do tratado. Sua mãe, ela os incita com promessas de terras e vingança pela desonra. Lirael parou, o coração apertando como se garras invisíveis o comprimissem. As palavras de Lady Elowen na capela ecoavam em sua mente. Vergonha, tolice, barriga bastarda, revivendo o veneno que a fizera se sentir pequena, indigna. Ela pressionou as mãos no ventre, sentindo o bebê se agitar, como se compartilhasse sua raiva. "Eles me querem de volta para punir, não para salvar", murmurou ela, os olhos se enchendo de lágrimas quentes. "Eu era só uma peça no jogo deles, Draven, meu corpo. Ele mudou tanto. Harlan me abandonou por isso, e agora minha família me vê como uma mancha que precisa ser apagada. Como posso enfrentar isso? Eu não sou forte como você." Draven largou o tomo na mesa e cruzou o quarto em 2 passos, suas botas ecoando no chão de pedra. Ele se deteve a uma respiração de distância, o calor de seu corpo a envolvendo como um manto protetor, misturado ao cheiro de floresta chuvosa e fumaça. Seus dedos roçaram seu queixo, erguendo seu rosto para que ela o olhasse. "Força não é ausência de medo, Lirael. É o que você faz apesar dele." Sua voz baixou para um ronronar rouco, e ele traçou o contorno de sua bochecha com o polegar, o toque enviando faíscas de eletricidade por sua pele. Pela primeira vez, ela notou as rachaduras em sua armadura, os olhos que escondiam séculos de solidão, a perda de uma companheira que o deixara marcado como ela. "Eu vivi imortal, caçando sombras e selando pactos com sangue, mas nada me aterrorizou tanto quanto a ideia de você recuar para as trevas humanas. Seu corpo não é fraqueza, é o que me chama, o que desperta o laço. Deixe-me mostrar." Ele a guiou até a bacia de água prateada na alcova adjacente, onde Elara a levara mais cedo. A superfície agora borbulhava levemente, como se respondendo à presença dele. Draven mergulhou a mão na água, murmurando palavras antigas em uma língua gutural, ecoando uivos lunares. A visão surgiu novamente,
mas mais vívida. Lirael não como a noiva abandonada, mas como uma rainha lupina, seu ventre coroado por runas brilhantes, ao lado de Draven em uma clareira sob a lua cheia. Seu corpo, curvas plenas e fortes, era celebrado pela matilha, não julgado. O bebê nascia com presas de prata, unindo linhagens e quebrando maldições. Mas então, a visão escureceu, sombras de humanos invadindo. Harlan rindo com uma adaga de prata. Lady Elowen sussurrando venenos que corrompiam o sangue do filho. Lirael ofegou, recuando, mas Draven a segurou pelos ombros, seus dedos firmes ancorando-a. Isso é o que pode ser se você aceitar o ritual. O cálice da lua selará o laço, seu sangue com o meu bebido sob as estrelas. Não roubará sua humanidade, a fortalecerá. Mas recuse, e o chamado se tornará uma maldição, enlouquecendo o filhote e atraindo os caçadores para sempre. Seus olhos se inflamaram, e ele se inclinou mais perto, o hálito quente roçando seus lábios. Eu não peço por poder, Lirael, peço por você. Há um século, perdi tudo para uma barganha quebrada. Não deixarei que os Thorne me tirem isso de novo. O ar entre eles crepitou com tensão, um desejo cru e proibido que a fez corar. Seu corpo, traído pela gravidez, respondia ao dele de formas que a envergonhavam. Um calor se espalhando pelo ventre, seios sensíveis apertando contra o tecido. Ela ergueu a mão, tocando o peito dele, sentindo o coração lupino bater forte sob a pele marcada. Eu tenho tanto medo de me perder, confessou, a voz trêmula, de virar um monstro como eles dizem que sou. Mas com você sinto algo vivo, aceitação. Não como Harlan, que me via como posse, mas como igual. Draven rosnou baixo, um som de aprovação que vibrou através dela e capturou seus lábios em um beijo feroz, mas contido, presas roçando sem ferir, línguas dançando em uma promessa de fogo. Foi breve, mas incendiário, deixando-a ofegante e fraca nos joelhos. Ele se afastou, os olhos escurecendo com desejo reprimido. Então prepare-se. O ritual é esta noite, na clareira sagrada. Elara e a matilha vigiarão as fronteiras. Enquanto ele saía para coordenar as defesas, Lirael se sentou, o beijo ainda queimando em sua pele. Elara retornou momentos depois, carregando um manto bordado com fios de luar e um frasco de elixir curativo. Ele confia em você mais do que em qualquer um, disse a Beta, a voz menos hostil agora, tingida de respeito relutante. Mas a matilha murmura. Prove que não é fraca, humana, ou eles a rasgarão antes dos inimigos. Ela ajudou Lirael a se vestir, os dedos ágeis ajustando o manto sobre suas curvas, e por um instante, seus olhos se suavizaram. Eu vi muitas noivas caírem para o medo. Não seja uma delas. A noite caiu como um véu de veludo negro, e Lirael foi levada à clareira além do forte, um círculo de pedras antigas cercado por pinheiros sussurrantes, onde a lua crescente pairava como uma garra prateada. A matilha se reunia nas sombras, olhos lupinos brilhando, uivos ecoando em saudação cautelosa. Draven esperava no centro, nu da cintura para cima, o corpo esculpido reluzindo à luz lunar, um cálice de osso em suas mãos. Mas antes que o ritual começasse, um corno soou nas montanhas. Os batedores humanos se aproximavam mais cedo, liderados por Mira, a irmã de Lirael com uma escolta armada. Traidores! Gritou Mira da borda da floresta, sua voz ecoando com ódio. Devolva minha irmã, monstro, ou queime este forte até as cinzas. Setas choveram, uma roçando o ombro de Elara que rosnou e se transformou parcialmente, garras estendendo-se. Draven ergueu o cálice, seus olhos fixos em Lirael. Agora ou nunca, beba comigo, e enfrentaremos isso juntos. O coração dela martelava, traumas colidindo com o chamado do sangue. Com um suspiro trêmulo, ela avançou, os lábios tocando o cálice. O líquido, sangue misturado a néctar lunar, desceu queimando, despertando uma fúria primal em suas veias. Seus olhos piscaram âmbar por um instante, e um uivo escapou de sua garganta, unindo-se ao de Draven. A matilha respondeu, transformando-se em uma muralha de presas e fúria.
Enquanto as forças colidiam na clareira, Lirael sentiu o laço se formar, não como prisão, mas como asas. Seu corpo, se outrora fonte de vergonha, agora pulsava com poder, e pela primeira vez, ela não fugiu. Lutou ao lado dele, garras imaginárias rasgando o medo, enquanto a lua testemunhava o nascimento de uma alianha forjada em sangue e amor proibido. Mas no caos Mira se aproximou, a adaga em punho, sussurrando: "Você é uma aberração, mana. Eu vim acabar com isso." O confronto final se aproximava, testando não só o laço, mas a alma de Lirael. A lua crescente pairava sobre a clareira como uma lâmina afiada, banhando as pedras ancestrais em um brilho prateado que fazia as sombras dançarem como espíritos inquietos. O ar estava carregado de umidade fria, misturado ao cheiro metálico de sangue fresco e terra remexida, enquanto uivos ecoavam das bordas da floresta, uma sinfonia primal que respondia ao chamado do laço recém-selado. Lirael sentia o elixir lunar correndo por suas veias como fogo líquido, queimando as dúvidas que a corroíam há meses. Seu corpo, outrora fonte de humilhação, curvas inchadas pela gravidez, seios pesados que a faziam se esconder, agora pulsava com uma vitalidade selvagem. O ventre se contraía em ondas de força, o bebê se agitando como se celebrasse o despertar, e seus olhos piscavam entre o castanho comum e um âmbar flamejante, ecoando os de Draven. Ele estava ao seu lado, o corpo semi-transformado, músculos inchados sob a pele, presas à amostra em um rosnado feroz, garras estendidas como lâminas de obsidiana. O cálice de osso jazia esquecido no chão, manchado de vermelho, símbolo do pacto que os unira. Sangue misturado em uma barganha que transcendia tratados humanos e maldições lupinas. "Fique atrás de mim", murmurou Draven, a voz rouca vibrando através dela como um trovão interno. Mas Lirael balançou a cabeça, uma determinação nova endurecendo seu rosto pálido. "Não, isso é minha luta também. Eles vêm por mim." A matilha se posicionou em um semicírculo protetor. Elara à frente com garras cravadas na terra, seus olhos verdes faiscando ódio. Os humanos irromperam da floresta como uma onda de aço e fúria. Mira liderava, montada em um cavalo de guerra, o rosto contorcido em uma máscara de inveja e loucura, flanqueada por guardas armados com bestas carregadas de flechas de prata. Tochas tremeluziam em suas mãos, iluminando rostos familiares da corte de Eldred, servos dos Thorn, aliados de Harlan, todos gritando acusações que cortavam o ar como chicotes. "Aberração! Traidora! Devolva-a para a punição que merece!" berrou Mira, sua voz ecoando com o veneno que Lirael conhecia tão bem desde a infância. A irmã mais velha, sempre a perfeita, agora via nela não só uma rival, mas uma ameaça ao legado familiar. Uma flecha sibilou, roçando o braço de Lirael e abrindo um corte superficial que sangrou profusamente, o vermelho se misturando ao néctar lunar em sua pele. A dor foi aguda, mas em vez de fraqueza, veio uma fúria primal. O laço respondendo, curando a ferida com um brilho sutil, como se o sangue ancestral a reivindicasse. Lirael rosnou, um som gutural que surpreendeu até ela mesma, e avançou, o manto de luar se rasgando ao redor de seus ombros. "Eu não sou sua propriedade, Mira. Vocês me jogaram fora como lixo e agora querem me arrastar de volta para as correntes." Mira desmontou com graça felina, a adaga curva em sua mão reluzindo à luz da lua, forjada com prata abençoada para ferir o sobrenatural. Seus olhos, idênticos aos de Lirael, mas frios como gelo, se fixaram no ventre dela. "Olhe para você inchada e suja de lama, unida a esse monstro. Papai está morrendo por sua causa, e mamãe jura que você trouxe a maldição sobre nós. Harlan me contou tudo, seu sangue impuro, o filhote que vai nos destruir. Eu vim acabar com isso, mana, para salvar a família." As palavras eram lâminas envenenadas, revivendo o trauma. As noites em que Mira a trancava no quarto, zombando de seu corpo precoce, as humilhações na corte onde Lirael se sentia invisível, indigna de amor. O abandono no altar havia sido o ápice, mas agora via que era parte de um padrão. Rejeição enraizada no medo do que ela carregava.
Draven se moveu como uma sombra, interceptando um guarda que avançava, suas garras rasgando armadura e carne em um borrão de fúria. Sangue espirrou, e um uivo de dor ecoou, mas ele não matou, ainda não. Toque nela, e selarão seu fim, rosnou ele para Mira, os olhos âmbar flamejando com uma possessividade que ia além da proteção, tocando a essência de Lirael. Elara e a matilha colidiram com os invasores, corpos se chocando em uma dança mortal. Presas contra espadas, uivos contra gritos. A clareira se transformou em um caos de névoa e sangue. Pinheiros rangendo sob o peso da batalha, a lua testemunhando o rompimento de pactos antigos. Lirael enfrentou a irmã sozinha, o coração martelando com uma mistura de dor e raiva. Você sempre me odiou porque eu era real, Mira. Não uma máscara como você. Harlan me usou, mas você me traiu por inveja. Meu filho não é maldição, é vida. Ela estendeu a mão e algo novo surgiu. Uma aura sutil de luar emanou de sua palma, empurrando Mira para trás como uma rajada de vento primal. A Beta recuou, os olhos arregalados em choque. O quê? O que você é? Mas o medo se transformou em ódio e Mira atacou, a adaga mirando o ventre de Lirael. No último instante, Draven surgiu entre elas, o braço bloqueando a lâmina, a prata queimando sua pele com fumaça acre. Ele uivou de dor, mas não cedeu, jogando Mira ao chão com uma força controlada. Basta. O tratado proíbe isso. Vá, humana, e diga à sua corte que o laço foi selado. A guerra acaba aqui, ou as montanhas beberão seu sangue. Mira se debateu, lágrimas de fúria escorrendo, mas ao ver a matilha cercando-a, recuou, montando e fugindo com os remanescentes, deixando para trás corpos e promessas de retaliação. A clareira silenciou, exceto pelo crepitar de tochas caídas e o ofegar dos feridos. Lirael correu para Draven, rasgando um pedaço do manto para envolver o ferimento fumegante. O toque dela o acalmou, o laço fluindo como um bálsamo, curando a queimadura com um brilho prateado. Seus olhos se encontraram, e no âmbar dele, ela viu não só vitória, mas uma vulnerabilidade profunda, o medo de perdê-la, ecoando sua própria solidão centenária. Você lutou como uma de nós, murmurou ele, puxando-a para si, o corpo quente pressionando contra o dela em um abraço que era ao mesmo tempo protetor e incendiário. O cheiro dele a envolveu, despertando um desejo cru que ignorava o caos, fazendo seu pulso acelerar, e o ventre se aquecer com uma promessa de união além da batalha. Eu me sinto viva, confessou ela, as lágrimas misturando-se ao suor em sua pele. O trauma ainda latejava, as palavras de Mira reabrindo feridas de rejeição, o corpo que carregava marcas de humilhação, mas o laço as transformava em força. Draven beijou sua testa, presas roçando levemente, um gesto de posse e ternura. O ritual está completo. Seu sangue é meu e o meu o seu. O filhote nascerá forte, quebrando a maldição da solidão que assombra minha linhagem. Elara se aproximou, limpando o sangue das garras, um aceno de aprovação em seu rosto marcado. A matilha a aceita agora, mas vigiemos as sombras. Harlan não desistirá tão fácil. Enquanto a lua se erguia mais alta, Lirael se encostou em Draven, sentindo o bebê se acalmar, como se reconhecesse o pai. A clareira manchada de sangue e névoa simbolizava sua transformação. De noiva abandonada a rainha Lupina, de vergonha a poder. Mas no horizonte, corvos crocitavam, mensageiros de uma ameaça maior. Harlan reunindo forças para um assalto final, prometendo destruir o laço que os unia. O amanhecer traria a verdadeira prova, testando não só sua força, mas o amor forjado em trevas e luar. O amanhecer se insinuava sobre as montanhas negras como um véu rasgado, tingindo o céu de tons carmesins e dourados que se infiltravam pela névoa persistente da clareira. O ar ainda cheirava a sangue coagulado e terra revirada, um lembrete acre da batalha que havia marcado a noite. Lirael se apoiava em Draven, o corpo exausto mas vibrante com o pulsar do laço recém-selado, enquanto a matilha lambia feridas e arrastava os caídos para as sombras da floresta. Seus olhos, agora permanentemente tingidos de um âmbar sutil,
varriam o horizonte, onde corvos crocitavam como arautos de uma tempestade maior. O ferimento em seu braço havia cicatrizado, deixando apenas uma linha prateada que brilhava como uma runa de proteção, mas o verdadeiro corte era interno. As palavras de Mira ainda ecoavam, reabrindo as feridas de uma vida de rejeição. Draven a ergueu nos braços com facilidade. Seu peito largo, uma âncora contra o vento frio que chicoteava as árvores. Eles voltarão com mais força, murmurou ele, a voz rouca carregada de uma fúria contida, enquanto caminhava de volta ao forte de Sombra-Lua. Seus músculos se tensionavam sob a pele marcada por novas cicatrizes frescas da prata, mas o toque dela em seu ombro o acalmava, o laço fluindo como um rio de luar entre eles. Harlan não é como sua irmã. Ele barganha com demônios, e sua corte humana carrega artefatos amaldiçoados para romper pactos ancestrais. Lirael enterrou o rosto em seu pescoço, inalando o cheiro primal dele, terra úmida e fumaça eterna, sentindo o calor se espalhar por seu ventre. Pela primeira vez, seu corpo não era prisão, mas templo. As curvas plenas, o peso do filho, tudo pulsava com uma sensualidade desperta. Um desejo que a fazia corar mesmo no rescaldo da luta. Dentro das muralhas do forte, o salão principal fervilhava de atividade. Elara coordenava os curandeiros, distribuindo elixires em frascos de osso que brilhavam com essência lunar, enquanto filhotes lupinos corriam entre as pernas dos adultos, seus uivos agudos misturando-se a ordens graves. Draven depositou Lirael em uma cadeira entalhada perto da lareira central, onde chamas dançavam em tons azuis, alimentadas por lenha encantada que nunca se extinguia. Descanse, ordenou ele, mas seus olhos demoraram em seus lábios, uma fome antiga brilhando neles. O conselho reuniu os artefatos, o espelho de memórias, que revela traições ocultas, e a adaga do primeiro alfa, forjada para cortar laços falsos. Ele se ajoelhou, as mãos grandes envolvendo as dela, traçando veias que agora pulsavam em sincronia. Você mudou tudo, Lirael. Seu sangue desperta o que estava adormecido em mim, não só poder, mas paz. Ela apertou os dedos dele, o coração inchando com uma emoção que beirava o terror. O trauma de Harlan ainda latejava. As promessas sussurradas em noites roubadas, o abandono que a fizera duvidar de seu valor, vendo-se como uma mulher marcada, inchada e descartável. Mas Draven a olhava como se ela fosse a lua encarnada, suas curvas não falhas, mas promessas de vida eterna. Eu temo pelo nosso filho, confessou ela, a voz trêmula. E se Harlan o usar contra nós? Minha família, eles me viam como maldição. E se eu for mesmo isso? Draven rosnou baixo, um som que vibrou através dela como um beijo possessivo. Se inclinou-se para roçar os lábios em sua testa, presas retraídas em uma ternura feroz. Você é salvação. Sinta o laço. Ele cura as feridas que os humanos abriram. Antes que pudesse responder, um rugido ecoou das torres de vigia, cornos de batalha soando, seguidos pelo trovejar de cascos e gritos humanos. Harlan havia chegado, não com uma escolta, mas com um exército, cavaleiros de armaduras polidas pela prata, magos da corte de Eldridge murmurando encantos que faziam o ar crepitar com energia profana, e ao centro, o ex-noivo montado em um corcel negro, o rosto pálido e triunfante sob um elmo adornado com crânios de lobo. Black Fang, berrou ele do parapeito externo, sua voz amplificada por um amuleto roubado das sombras. Devolva a vadia e o bastardo, ou queime este ninho de feras. O tratado foi quebrado pelo seu roubo. O sangue dela é humano, e eu reclamo o que é meu por direito. Draven se ergueu como uma tempestade, convocando a matilha com um uivo que fez as muralhas tremerem. Lirael seguiu, o manto de luar se moldando a seu corpo como uma segunda pele, revelando as runas que agora brilhavam em sua barriga exposta. Eles saíram para o pátio principal, onde sentinelas lupinas se transformavam, pelagens cinzentas eriçando-se em fúria. A batalha explodiu em uma cacofonia de aço e presas. Lobos saltando muralhas, flechas de prata chovendo como granizo mortal,
magos invocando névoas venenosas que queimavam a pele lupina. Relara rasgou a garganta de um cavaleiro, seu rosnado ecoando vitória. Mas Harlan avançava, sua espada encantada cortando o ar com faíscas azuis. Lirael o viu através da multidão, o homem que outrora a abraçara agora um estranho odioso, seus olhos fixos nela com uma luxúria possessiva que a enojava. "Você me abandonou por medo", gritou ela, sua voz carregada pelo laço, ecoando como um uivo. O poder lunar surgiu em suas veias, e ela ergueu as mãos, invocando uma barreira de névoa prateada que repeliu uma onda de atacantes. Seu corpo respondia instintivamente, quadris firmes plantados no chão, seios erguidos em desafio, transformando a vergonha em arma. Harlan riu galopando para ela, mas Draven interceptou, colidindo como uma avalanche. Garras contra a espada, eles rodopiaram em um duelo primal, o alfa imortal sangrando, mas incansável. "Você a usou como isca", rosnou Draven, bloqueando um golpe que visava o coração. "Seu sangue a chamou para mim, não para sua ganância." Harlan revidou, a lâmina cortando o ombro do lobo. Mas Lirael interveio, tocando o braço do ex-noivo com uma mão que queimava como luar. Visões o assaltaram, memórias do laço, do bebê com presas de prata, da maldição que ele invocara ao traí-la. Ele gritou recuando, os olhos arregalados de terror. "Monstro! Você a transformou em monstro!" Mas Lirael sorriu pela primeira vez sem lágrimas. "Não, você me mostrou o que eu era. Forte, livre." A matilha convergiu esmagando os remanescentes. Harlan caiu de joelhos, desarmado, e Draven o poupou com um rosnado final. "Vá. Diga à corte que o laço é eterno. Qualquer um que nos caçar pagará com sangue." O exército fugiu, deixando o pátio manchado de derrota, e o sol se ergueu plenamente, banhando sombra-lua em luz dourada. Dias se passaram em uma névoa de cura e união. Lirael, agora aceita como rainha, caminhava pelos jardins nevados do forte, o ventre mais pesado com a promessa do nascimento iminente. Draven a acompanhava, sua mão na dela, o laço tecendo sonhos compartilhados. Uma matilha unida, um filho que quebraria maldições ancestrais. Naquela noite, sob a lua cheia, ele a levou à câmara, peles macias sob eles, corpos se entrelaçando em uma dança sensual e primal. Seus toques eram fogo, mãos explorando curvas que ele venerava, lábios traçando runas em sua pele, presas roçando sem ferir. "Você é minha eternidade", sussurrou ele, enquanto o prazer os unia, curando as últimas sombras de trauma. O bebê nasceu sob o luar, um menino com olhos âmbar e presas sutis, chorando um uivo que ecoou pelas montanhas. Lirael o segurou, sentindo aceitação profunda, o corpo exausto mas radiante. Draven beijou sua testa, lágrimas em seus olhos imortais. "Nós quebramos as correntes, juntos." Fora, a névoa se dissipava, revelando um reino renascido. Amor proibido transformado em legado, monstros em família, e uma mulher outrora abandonada agora rainha das sombras.